essa visão, que é taticamente eu, eu creio que eu aprendi muito e hoje eu consigo ajudar os meus companheiros dentro de campo por ter essa visão é, mais tática, eu posso dizer. Gabriel aqui, boa tarde. Felipe Cardoso, porte por Esporte. Cara, queria que você falasse um pouco das suas características e pudesse também é, comparar se você se acha um goleiro semelhante ao João Paulo ou se vocês têm diferenças, qual a sua avaliação em relação as suas características e também nessa disputa com o João Paulo? Obrigado. Cara, eu acho que cada goleiro tem a sua característica que prevalece, né? A é, minha característica, muita velocidade, sou um goleiro muito rápido. É, creio que eu aprendi certas coisas fora que, que me ajudaram bastante. E o João é um grande goleiro, eu me sinto privilegiado de estar trabalhando com ele, não só com ele, mas com o Diógenes, com o Breno. Eu me sinto privilegiado de ter esses companheiros no dia a dia, que vêm me ajudando muito, e estou muito feliz de estar aqui. Razão, tudo bem? Aqui, Kaique Silva da Transamérica. É, pedi para você falar sobre essa dor de cabeça boa, digamos assim, que você vai causar agora para o Carilli. É, com uma sombra até para o goleiro titular hoje, que é o João Paulo. Se você já teve alguma conversa com ele, como foi esse primeiro contato com o treinador, em relação até algumas orientações que ele pode ter te passado? Cara, o professor Carilha é um grande treinador, tanto que a carreira dele se fala, aqui, né? É uma carreira vencedora. E tenho aprend... venho aprendendo muito com ele, junto com os nossos preparadores de goleiro, que é o professor Oscar o professor Azul. E venho aprendendo muito com eles. E essa dor de cabeça eu deixo para o professor. Eu tô aqui para fazer o meu trabalho, como todos os goleiros. E o importante é ajudar o Santos, independente da função que seja, é, o Santos vem primeiro. E eu venho para ajudar o Santos. Independente é, do que aconteça, eu tô aqui para ajudar o Santos. razão aqui, é Rafael do História Santista. É prazer estar falando com você. Seja bem-vindo ao Santos. Queria te perguntar sobre, você falou sobre as suas valências, sobre a sua passagem na Europa. Eu queria que você comparasse um pouco o cenário, porque você sai da Inter vice-campeã da Europa, com, é, hum, obviamente, muita reformulação. E aqui é basicamente isso, com alguns jogadores mais experientes. O que você espera dessa passagem pelo Santos? E o que você pode trazer de experiência de tudo que você aprendeu lá e da sua passagem também, que já teve pelo futebol brasileiro, pelo Cruzeiro? Muito obrigado. Cara, eu tive uma passagem ali. É, eu venho, creio que não só eu, mas os meus companheiros, a gente vem para construir história, para colocar o nosso nome na história do Santos, para fazer um grande trabalho. E pela vivência que eu tive, eu, eu posso, mesmo sendo muito jovem, eu creio que eu posso ajudar é, os meus companheiros a ter uma visão é, um pouco mais ampla, vamos dizer. E como eu disse, eu tô aqui para ajudar, tô aqui para somar e é uma alegria imensa estar tá, tá no Santos. Gabriel, aqui, Pedro La Roque, Esporte por Esporte. Queria entender dessa tua passagem na Europa, porque você saiu muito cedo do Cruzeiro com uma grande promessa, inclusive com seleções de base e até profissional também com o Tite. Por que, que não teve uma sequência de partidas na Europa, apenas 11 partidas, né? Por que, que você não conseguiu conseguir essa sequência aí no futebol europeu? Cara, eu saí muito novo. É, infelizmente, nos meus primeiros dois anos eu era bem novo, 18, 19 anos. Foi, a maior parte dos meus jogos foi com essa idade. E depois, querendo ou não, eu tive as lesões que me deixaram um belo tempo de fora. Mas eu creio que foi tudo. Foi tudo, vamos dizer, é, da permissão de Deus onde que eu amadureci muito, onde que eu aprendi muito e me sinto preparado. É, como eu disse, infelizmente as lesões me deixaram um tempo fora, mas são coisas que passou e agora eu olho para frente, olho para estar preparado e, e é isso. Brazão aqui Vinícius Figo do Bachato Sport. Brazão, eu queria que você detalhasse um pouco como foi esse contato do Santos com você nas negociações e se nesse tempo do transfer ban que você não pôde ser inscrito, se teve alguma outra sondagem de outro clube brasileiro. Como que você ficou aqui treinando? Se teve essa sondagem? Faça um pouco sobre a oportunidade de vestir a camisa do Santos. Quando teve a oferta do Santos, como eu disse, eu sentei com a minha esposa, sentei com meus empresários. Eu tinha mais dois anos de contrato com a Inter, mas é o Santos, né, cara? É um dos maiores clubes do mundo e foi uma decisão fácil de, de ser tomada. Eu estava precisando disso. Te fala a verdade que faz tempo que eu não me sinto tão feliz assim como pessoa aqui eu, eu a cidade o clube resgatou essa felicidade que já fazia tempo que, que eu não tinha e então foi isso foi uma decisão muito fácil de ser tomada nesse tempo eu deixei tudo para o meu empresário só falei que eu gostaria muito de vir e nesse transfer ban é, eu falei para o meu empresário estou muito feliz aqui não quero escutar nada que venha de fora, porque eu creio que aqui é o meu lugar. Brazão, boa tarde. Bem-vindo ao Santos. É Anderson Laria, Massa FM. Minha pergunta é um pouco repetitiva, mas se você puder elencar as suas principais qualidades, como você vê habilidade, de saída de gol, reflexo, de repente, numa eventual penalidade, se você se considera frio para esse momento, se você puder elencar, olha, minha melhor característica é essa, assim, assim, assim por diante, só para a gente ter uma noção. As tuas skills, por favor. Mais uma vez, bem-vindo. Obrigado. Olha, eu acho que eu evolui bastante na Europa o tempo que eu tive, as minhas saídas de gol, meus jogos com os pés, mas eu sempre tive a minha maior valência é o um contra um, sempre fui um, um goleiro pegador de pênalti, então acho que, que seria meio que meio que isso, sabe? mas o que eu creio que me ajudou muito foi a minha personalidade dentro de campo, de, de ser esse goleiro arrojado, e seria mais ou menos isso. Gabriel, que é a sua esquerda, Eduardo Jardim, TV Cultura, boa tarde. É, você é um goleiro bem experiente em termos de ter passado por várias culturas, né? futebol italiano, futebol espanhol, é, próprio mundial nas categorias de base, eu queria saber o que te fez vir para o Brasil, né? Para essa questão do Santos, né, dessa proposta que você recebeu e o que você pode agregar com essas suas experiências para o futebol brasileiro, né, dentro do Santos, claro. Obrigado. A primeira coisa foi o Santos, né? É, o Santos é um dos maiores clubes do mundo, clube do Pelé, clube do Neymar. Então isso foi uma coisa que pesou bastante e, como eu disse também, eu estava precisando de buscar aquela felicidade do Gabriel. Que já fazia algum tempo que eu não me encontrava tão feliz assim, e quando eu tive a oportunidade de vir para Santos foi algo que mexeu comigo, e eu estou muito feliz de estar aqui. E, cara, eu posso ajudar pelo que eu vivi fora, né? Vivi bastante cultura, bastante formas de jogo, jogos diferentes. Na Itália é um jogo muito mais tático, na Espanha é um jogo muito mais de posse de bola, então eu posso agregar isso bastante junto com meus companheiros e, e somar. Fina entrevista coletiva. Muito obrigado, Gabriel. Muito obrigado, Mauro, mais uma vez. Boa tarde a todos.